Um segredo simples e rápido que vai fazer você aumentar as views de todos os seus vídeos lançados. Você tem duas opções: ou segue essa dica e aumenta as visualizações e manda teu canal pra frente, ou fica chorando e se vitimizando pro resto da vida. Fica comigo até o final que vai valer muito a pena. Olá pessoal, tudo bem? Eu tenho certeza em quase 100% que você não utiliza essa técnica, esse segredo, para aumentar as views em todos os seus vídeos com seu canal de YouTube. Os grandes players utilizam isso há muito tempo, pouca gente fala sobre isso, mas que funciona realmente, tá? Mas o importante é que cada canal tem uma relevância, tem pessoas que seguem. Se você seguir uma linha de raciocínio, não tem como errar no YouTube. O meu canal do Ronaldo é um canal de exemplo, tá? Então não siga a quantidade de visualizações aqui no meu canal. Mas quando eu quero dar relevância para estudar o vídeo, para ver a taxa de cliques, é esse segredo que eu utilizo há muitos e muitos anos e utilizo em outros meus canais que são monetizados também. Tá legal? Importantíssimo. Olha só, entenda uma coisa de uma vez por todas. Personalização do seu canal é uma parte das partes mais importantes, primordiais sobre o teu canal, você tem que colocar. Este aqui, o vídeo em destaque, é para as pessoas que não são inscritas no seu canal. Elas não te conhecem. O que, que é relevante você está fazendo sempre aqui nesse vídeo e deixar em destaque? Já vou mostrar como que você faz isso, tá? Sempre assuntos do momento. Toda vez que surgiu um assunto do momento sobre celular, sobre culinária, emagrecimento, não importa o assunto. É esse canal em destaque que você vai deixar aqui na primeira página. Ou seja, quando as pessoas pesquisarem no YouTube de forma aleatória canais, por exemplo, se deparar com o meu canal, é esse vídeo aqui em destaque com o assunto do momento, voz sintética, que foi muito divulgado nos últimos meses aí. Esse vídeo estava estacionado em 38 visualizações, apenas 3 dias e já aumentou para 71 visualizações e a retenção muito boa também. Importante a parte descritiva do vídeo também, que ele aparece aqui para as pessoas. Sempre importante você estar elaborando essa parte, tá? Então você tem a possibilidade de colocar todos os seus vídeos lançados com assuntos do momento. Isso é muito importante, você tem que ter isso na sua mente. Mas Ronaldo, tá falando de voz sintética, como é que eu posso utilizar isso se eu faço canal de culinária? Você pode inventar isso dentro do título, não tem problema nenhum. Tem que usar a tua criatividade, tem que pôr isso na tua mente de uma vez por todas. Então é isso aqui, isso que eu quero ensinar para vocês hoje, esse pequeno segredo, uma coisa simples e vai te ajudar em todos os vídeos. Daqui um tempo você volta aqui. Eu vou te explicar a questão da rotatividade desses vídeos, o tempo estimado que eu utilizo aqui, e vocês vão conseguir, vão se surpreender com a quantidade de views que vocês vão conseguir, tá legal? Mais uma vez lembrando, as views dependem de canal para canal. Eu sei que vai ter muito idiota comentando, ah, mas só isso de views? Não se importe com essas pessoas não, faça que vai dar certo. Como é que eu faço isso aqui então, Ronaldo? Como é que eu personalizo? Só foto de perfil, você vai aqui em YouTube Studio. Vai carregar o YouTube Studio para nós aqui. Nós vamos configurar esta parte de vídeos para inscritos e não inscritos no canal ainda, tá? Vamos vir aqui em personalização, aqui no YouTube Studio. Personalização. E é aqui o segredo que você tem que ter na tua mente e fazer essa rotatividade sempre. Eu faço a casa cada 7 dias. E a cada 7 dias eu tenho ótimos resultados com todos os vídeos que eu coloco em destaque, tá? Trailer do canal para não inscritos. Quando a pessoa está procurando o teu canal no YouTube, ela vai se deparar com esse vídeo de apresentação. Por isso que eu falo para você, sempre assuntos do momento, sempre. Sempre, sempre, sempre. Se é sobre o Big Brother, coloca pelo menos o título, a imagem de alguém do Big Brother, tenta inserir isso no teu título de alguma forma, tá? E como é que eu mudo isso aqui, Ronaldo, de tempos em tempos então? Você vai clicar em personalização, aqui tem os 3 pontinhos. A cada 7 dias que eu faço aqui no meu canal que dá certo, você clica nos 3 pontinhos, alterar o vídeo. Você vem e escolhe o vídeo em questão. Lembrando, este vídeo tem que estar relacionado ao assunto do momento, a hype, o que está na moda agora. Você vai conseguir muita mais visualizações e não é só isso. Vai conseguir muito mais inscritos, não tenha dúvida disso, tá? Te ajudando com as horas para ser monetizado também. Não tenha dúvida que isso funciona, eu tenho certeza. Eu quero que daqui a um tempo você volte nesse vídeo e comente, Ronaldo, deu certo. Porque dá certo, se você não perder a constância, tá? Beleza? E para inscritos do teu canal, é sempre importante também. Obviamente que quem é inscrito no teu canal, no caso do canal do Ronaldo, é um canal aleatório. Eu posso que me dá na telha. Por isso que muitas vezes a gente vai trocando de inscritos, de pessoas que acompanham o canal. Eu comecei com tutoriais, desenvolvimento de aplicativos. Agora eu mudei totalmente o conteúdo. Recomendo que você não faça isso.
o canal do Ronaldo é um canal de teste. Tudo o que acontece aqui com os vídeos que eu lanço, eu utilizo as métricas para colocar nos meus outros canais, tá? E aqui, vídeo destaque para inscritos, é bom sempre você trocar também para os inscritos. O que tem de novidade para eles que eles não viram, não foram notificados, por exemplo, né? E da mesma maneira, três pontinhos, alterar o vídeo, esse daqui é para os inscritos do teu canal. Fazendo isso com frequência, daqui uns 30 dias você vai ver a diferença e todos os vídeos que você lançar vão ter relevância e vão ter muito mais views, eu não tenho dúvida disso. Pode fazer que vai dar certo, daqui um tempo você volta e comenta: Ronaldo, é absurdo essa dica simples e realmente tem aumentado as views em todos os meus vídeos. Mais uma vez ressaltando, assuntos da hype, assuntos do momento, que seja uma coisa chamativa. Você vai ter muito mais possibilidade de aumentar as views e inscritos no teu canal, eu não tenho dúvida disso. Valeu? Gostou da dica? Então deixa teu like aí, se inscreve no nosso canal. Tamo junto, estamos quase alcançando a meta de 12 mil inscritos. Muito obrigado a todo mundo que está acompanhando o nosso trabalho aqui. Valeu, até o próximo vídeo. Tamo junto, comenta aí se quer mais dicas do YouTube. Eu vou ficar muito feliz em trazer para você. Valeu!